A operação da Delegacia de Entorpecentes foi denominada Fojo. O objetivo foi capturar o Preá. Assim é conhecido o traficante José Francisco Rodrigues dos Santos, de 50 anos. Com ele, a polícia apreendeu este carro, facas, canivete, cachimbo, papel alumínio e 4 tabletes de maconha. Uma parte da droga foi encontrada neste restaurante, local onde o acusado mora, na Vila da Paz, zona sul de Teresina. O restante ele guardava nessa casa alugada, a poucos metros do restaurante. Ô Zé, essa droga aí, pra vender, era pra quê? Rapaz, era pra mim fumar, fazer tudo enquanto. Pra você fumar? É. E pra vender? Não vendo não. E essa balança de precisão? Essa balança aí é porque eu tinha ela, que eu gosto de comprar ouro. Aí eu tinha ela guardada em casa. Não era pra pesar a droga? Não, droga grande desse tamanho não pesa na balança desse tamanhozinho. E esses tabletes aí, ia fumar tudo? Rapaz, isso aí dura anos e anos. A Delegacia de Entorpecentes, coordenada pelo delegado Menandro Pedro, vinha investigando o acusado há 3 meses. É um trabalho grande que todos os investigadores da DEP, o pessoal da inteligência, todos os delegados, o delegado Matheus, o delegado Tales, o delegado Cadena, quer dizer, esse pessoal estão unido integralmente com todas as instituições de segurança pública e a sociedade que está confiando no nosso trabalho está passando as informações. Ele disse que tem uma pessoa que pediu para guardar a droga, isso é história. Tudo mentira, nós temos levantamento, ninguém prende ninguém de graça. Polícia Civil, a polícia da DEP, quando prende, é com todos os elementos de prova.